na Marechal Deodoro, foi reaberta. Olha, aleluia, atenção, Nivaldo Vieira. A Marechal Deodoro foi reaberta. Nivaldo Vieira se preocupa imensamente com essa questão. De vez em quando ele me fala disso. E está aqui, reabriu, mas só de um lado, somente em uma mão, no sentido Rua Monsenhor Mário Pessoa, ou seja, matriz para Getúlio Vargas. Está aqui o superintendente de trânsito, o advogado, ex-procurador do município. Não sei o que ele entende de trânsito, mas talvez a ignorância seja minha, que desconheço as habilidades do Cleiton Almeida sobre trânsito. E ele disse que hoje foi aberto só para avaliar, fazer uma avaliação sobre a liberação. Mas a Marechal está cheia de coisa ainda, né? Eu não sei como é que vai ser isso, não. E o pessoal aqui, um comentário, já está falando justamente isso. Ué, depois desse tempo todo fechado, do cara diz aqui, deixa eu ver se eu entendi. Depois de uma eternidade, vão abrir apenas um trecho da rua, sem nenhum planejamento. Vão observar o que vai acontecer, para depois tomar outra decisão, é isso? Meu Deus e tal. E é Esse isso, ficou comentário estranho. faz sentido. Eles abriram e ainda não sabem direito o que é que vai fazer. Eu não entendi. Achei esquisito. Também, igualzinho ao Mauro.